gaita é uma mulher bonita e inteligente. Mulher bonita é bonita, tanto é verdade que garanto que nós todos homens queremos casar. Inteligente, ela não se exibe, ela insinua, ela mostra as virtudes dela e nos obriga, homens, a, digamos, a curtir, aproveitar, assimilar, inclusive, essa cultura que elas têm, essa maneira de ser. A mulher domestica o homem. O sonho, quando eu comecei aqui no Tendal, sempre foi esse. O Tendal teria que ser um templo de cultura e a gaita teria seu nicho. Meninos, na idade plena de, daquilo que se chama viver a vida, né? Em vez de fazer suas farrinhas por aí, andar em lugares não recomendáveis, andarem no vício. E mesmo fazendo futilidade, vem pra cá aprender alguma coisa. Quer dizer, eles estão ávidos de aprender alguma coisa, né? E resolveram pegar a gaita como instrumento bom pra isso, né? Nós temos tantos gaitistas aqui, é pena que aqui no Brasil não se dá valor. Bom, aqui no Brasil não se dá valor a nada. Aqui no Brasil a arte é brinquedo. A arte agora virou brinquedo, se prostituiu. Quem vê, quem conhece música brasileira, lembra de Pixinguinha, de Radamés, de tantos outros aí, Panicado, Peraque. E vê isso que está aí, a gente chora, viu? Agora não. Agora o negócio é, a arte agora é de cima para baixo, não de baixo para cima. Infelizmente a verdade é essa. Eles formam trios, quartetos, etc. E estão viajando aí para o exterior, estão viajando pela América, estão, enfim, percorrendo e ganhando a vida deles. E é que é a coisa mais importante ainda para nós. A gaita nós estamos utilizando, quer dizer, mostrando para os alunos a potencialidade dela, o que ela pode apresentar. Cada um de nós tem uma assinatura, tem uma característica própria. E isso que a gente, então, procura. Agora, como é que nós vamos fazer isso? Mostrando para eles que a beleza da música não está em você tocar, digamos, secamente. É como se eu tentasse dizer, batatinha quando nasce, esparrama pelo chão, menininha quando dorme, põe a mão no coração. Não tem emoção. Mas se eu disser, batatinha quando nasce, ela esparrama pelo chão. E a menininha quando nasce, põe a mão no coração. Um, dois, três, quatro. Essa vivacidade, esse símbolo de vida, é que a gente quer que os alunos passem, porque eles não querem, nós não queremos formar sopradores de gaita, queremos formar artistas capazes de pegar uma partitura simples e criar aquilo de uma forma emocional muito bonita. Estava ouvindo uma gaita e falei, puxa, eu não conheço quem está soprando essa gaita. Quando abriu a cortina para começar a apresentação, o Geraldo estava lá todo bonitão, sorrindo, né? Bom, lá pelas tantas, de repente eu digo, Ivone, esse rapaz é o Geraldo, dos Titulares do Ritmo, amigo nosso, foi... Bom, daqui a pouco eu falo que eu não quero falar agora, que eu vou chorar. Eu vou falar, mexeu comigo. Quando, no intervalo, eu vi o Geraldo num canto, pitando o cigarrinho dele, eu falei para minha mulher,
foi o que eu disse para vocês, tudo aí em casa tem que conversar com a mulher. E vou ali, aquele rapaz que está lá, o Geraldo, amigo nosso, Nossa Senhora, para lá, para lá, para. Ai, eu não sei se eu vou cumprimentar. Ela pegou, vai cumprimentar. Eu vou repetir as palavras. Eu cheguei para o Geraldo e disse, Geraldo, você com certeza não vai se lembrar de mim. Ele disse, Luiz Aldi, irmão do meu falecido irmão Oswaldo Aldi, meu irmão havia morrido num acidente de automóvel, certo? E o Geraldo disse que eu era Luiz, irmão do Oswaldo, esse que morreu, que era irmão do Geraldo. Olha, eu juro que estou falando isso, porque... É gostoso a gente lembrar de coisas boas. É gostoso. Porque, na verdade, eu acho que o que é viver? Viver dá mão geral. Aqui, ó. Um dá a mão para o outro, outro dá a mão para o outro, outro dá um pão para o outro. Se o Geraldo tem uma deficiência, digamos, visual, eu tenho uma deficiência física, mas nós temos uma grandeza que pouca gente entende. Nós não precisamos falar. Quando a filha dele, a netinha, né? Nasceu, a netinha nasceu, ele telefonou para mim, Luiz, Luiz, ela nasceu, Luiz, ela nasceu, Luiz. Geraldo fica calmo. Ela nasceu, Luiz. Que bonitinha, Luiz. Lara, se vocês querem ver o Geraldo tocar, pede para ele tocar tema de Lara. Ele vai tocar em homenagem à netinha dele. Pode ser? Dá para tocar, velho? Se esse vídeo tiver a oportunidade de ser exibido para as pessoas portadoras de deficiência física, que sirva de exemplo. Nós, deficientes físicos, não somos aleijados, não. Nós somos deficientes. Nós fazemos a mesma coisa que os chamados não deficientes ou os eficientes fazem, só que nós fazemos demorando um pouquinho mais, usando outros métodos, mas nós conseguimos chegar ao mesmo fim. E acho que essa é a nossa mensagem. E é isso que a gente procura passar para eles. Pega um piano e bota no bolso. E outra, a gaita é o único instrumento que eu conheço, pode ser que haja outros por aí, em que você toca sem ver. Eu não estou vendo que estou tocando. Quem quiser aprender música, quem quiser praticar arte, será bem-vindo. E mais uma coisa. Eu garanto que aqui semeou uma semente pequenininha, a árvore cresce forte, bonita e dá muitos frutos. Isso é muito importante.